A Prefeitura de Veracruz cancela a Festa Bye Bye Verão 2023 e gestão atribui decisão aos repasses do Fundo de Participação para Municípios. Inscreva no canal e ative o sininho. Devido à redução de repasses do Fundo de Participação dos Municípios, FPM, ocasionada por uma defasagem no censo do IBGE, na cidade de Veracruz, a Prefeitura decidiu cancelar a Festa Bye Bye Verão. No ano passado. O município de Vera Cruz tinha, segundo o IBGE, em média 45 mil habitantes. No entanto, o novo censo contou, até agora, apenas 35 mil está trabalhando com uma estimativa de 40 mil habitantes. O prefeito da cidade, Marcos Vinícius, informou que a estimativa é que haja redução de mais de 5 milhões em repasses. Na primeira parcela, Paga em janeiro, recebemos meio milhão de reais a menos que no ano passado, explicou. Para o gestor, centenas de cidades estão perdendo recursos e tendo a população diminuída de forma equivocada, igual a Vera Cruz, que claramente teve grande aumento populacional nos últimos anos, porque o censo realizado pelo IBGE, federal, infelizmente, é feito atualmente com estrutura mínima, sem qualquer recurso para publicidade. Deixe seu like e obrigado.